E o Caraguá Agosto continua com tudo. Praia Martins de Sá, aqui o quiosque Kisco Mofre, a Cida. Mais um ano, né, Cida? Graças a Deus. Qual a novidade para este ano? Tilápia suprema. Como é que é? É 500 gramas de peixe e um molho de camarão bem servido. Serve quantas pessoas? Duas pessoas, até três. E o valor desse prato? R$ 80. Esperando por você e sua família. Venha.